de volta com você hoje. Nós estamos hoje numa passagem muito forte, sabe? Por isso que eu sempre sugiro vocês leiam Romanos, Romanos 1, que tem aqui, fala muito sobre a questão do pecado. Quando o homem troca a verdade de Deus e diz que ela é mentira, mudando a verdade de Deus em mentira, adorando, servindo a criatura em vez do Criador, né? Adora a montanha, né? Adora a si mesmo, adora as coisas que ele pode comprar, adoração a tantas coisas, menos Deus. Sabe o que acontece quando isso vem a estar na vida do homem, adorando, servindo a criatura, não é? Por causa disso, Deus os entregou às paixões deles. E por haverem desprezado o conhecimento de Deus, o próprio Deus os entregou a uma disposição mental reprovável para praticarem tais coisas. Cheio de injustiça, de malícia. Olha o que acompanha quando o homem troca a verdade de Deus pela mentira. Tem consequência. Sabe o que acontece quando o homem troca a verdade de Deus pela mentira? Ele fica cheio de injustiça, cheio de malícia, cheio de avareza, cheio de maldade, possuído de inveja. Quando ele troca a verdade pela mentira, ele é possuído por inveja, maldoso, avarento, malicioso, injusto, homicida, contencioso, cheio de dolo. Dolo é aquela pessoa enganosa, que engana, que mente. Malignidade, sendo difamadores, caluniadores, aborrecedores, aborrecidos de Deus, insolentes, soberbos. Tudo é perfil daquele que muda a verdade de Deus pela mentira. Ele é soberbo, presunçoso, inventores de males, desobediente aos pais, insensatos. Que tristeza, né? A insensatez, pérfidos, sem afeição natural e sem misericórdia. Isso é muito forte. Ora, conhecendo eles a sentença de Deus, de que são passíveis de morte, os que tais coisas praticam, não somente as fazem, mas também aprovam aqueles que fazem igual. Isso é sério, isso é forte. Isso aqui é a palavra de Deus hoje. Mas vou dizer para você algo. O pecado não é impedimento para a graça de Deus. Não importa o impacto do pecado. A graça de Deus sempre é mais poderosa. Romanos capítulo 5, versículo 20 diz: porque aonde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Vou repetir. Romanos capítulo 5, olha só como que Romanos é um livro muito rico, muito profundo. Estamos aqui nele, Romanos 1, Romanos 7, agora Romanos capítulo 5, versículo 20. Aonde abundou o pecado numa circunstância na tua vida? Aonde ele estava ali, sabe, fortemente em você, você enfiado numa vida de pecado. A Bíblia diz, quando você pede perdão, se arrepende. Aonde abundou a graça de Deus, quando ela entra com perdão, ela superabunda, fica muito maior a graça do que o pecado. Esse é o Deus a quem nós servimos. Certo dia, eu tenho uma história para contar sobre esse versículo aqui. Eu estava no meu coração criticando alguém. Alguém que eu gosto, uma pessoa amada. E no meu coração eu estava pensando, poxa vida, essa pessoa errou, essa pessoa me feriu, essa pessoa pecou, essa pessoa isso e aquilo. E eu me sentindo a tal, porque quando a gente julga, a gente se acha melhor. E eu não sou melhor, em hipótese alguma. E estava lá julgando, criticando, não com a minha boca, só quietinha na minha mente. E de repente, entrou um versículo na minha mente. E eu sei que foi Deus que me deu aquele versículo naquela hora, porque veio assim, bem forte. Só veio a passagem, o capítulo e o versículo. O Espírito Santo falou para mim, Romanos 5 e 20. E eu ali parei de pensar aqueles pensamentos de julgar, né? E falei, eu acho que eu vou ver onde que está esse versículo na Bíblia. Deixa eu ver.
Eu creio que foi Deus que me deu esse versículo. Quem que me daria esse versículo? Quem que colocaria no meu coração tão forte naquela hora? Corri para minha Bíblia e quando eu abri a Bíblia, olha o que Deus falou para mim: aonde abundou o pecado, superabundou a minha graça. Essa pessoa que você está julgando, criticando, o pecado abundou na vida dela, mas agora a minha graça está abundando na vida dessa pessoa. Então não tem nada que você ficar criticando e julgando ela. Forte, né? Pois é. É assim que Deus falou ao meu coração. Deus é um doador. Ele dá. Ele dá o seu amor, ele oferece o seu perdão, sua graça, sua misericórdia. Graça e misericórdia são gêmeas fraternais. São gêmeas. Onde tem a graça, tem a misericórdia. Onde tem a misericórdia, tem a graça. Brotam da mesma fonte. Brotam de Deus. Inicia com a mesma pessoa. Inicia-se em quem? Inicia-se em Deus. Nasce com Ele. A fonte da graça é Deus. A fonte da misericórdia é Deus. Onde abundou o pecado, superabunda a graça. Isso quer dizer, superabunda a misericórdia de Deus, o perdão. Onde há graça e misericórdia, haverá perdão. Então Deus é um doador, Ele te ama. Mesmo você tendo pecado, errado, o amor dEle é maior do que o julgar. Então, Deus é um Deus doador. Olha o que diz João 3,16: porque Deus amou tanto o mundo, Ele deu o seu único filho Jesus, para que todo aquele que crê em Jesus não pereça, mas tenha a vida eterna. Ele dá por causa da sua graça e do seu amor. O amor e graça é um dos seus maiores prazeres. O maior prazer que Deus tem é dar este amor. Olha o que está em Efésios 1, versículos 5 e 9. 5: nos predestinou para Ele, para a adoção de filhos, por meio de Cristo Jesus, segundo o beneplácito da sua vontade. Ele quis, Ele quer que a gente seja, sabe, adotado como filhos dEle em Cristo Jesus. Versículo 9: desvendando-nos o mistério da sua vontade, segundo o seu bem que propusera em Cristo. Ele deu em Cristo. Em Cristo está tudo que nós precisamos: o amor, o perdão, a graça. E quem deu Cristo para nós? Deus. Deus enviou o seu Filho. Deus ama você. E eu vou repetir de novo aqui: o pecado não é impedimento para a graça de Deus. Você fala: estou aqui em pecado, então a graça não pode entrar. Não é impedimento. Porque o que você vai fazer com esse versículo então? Romanos 5,20: que aonde abundou o pecado, superabundou a graça. O que você vai fazer? Você vai fazer como Davi: confessar. Por isso que nós temos que ser verdadeiros e admitir o nosso erro e dizer: Deus, é aqui que eu errei, é aqui que eu preciso do teu perdão, é aqui, Senhor, que eu preciso da purificação. E o que purifica pecado? É você andar quilômetros com uma cruz, penitência? Não, Jesus já carregou a cruz para você, você não precisa carregar nada. O que você precisa fazer é se arrepender e deixar Jesus te perdoar. O sacrifício foi Ele que fez. O que você tem que fazer é admitir teu erro, ser honesto, verdadeiro com você e com Deus. A Bíblia fala: se confessarmos aquilo que a gente faz de errado, nossos erros e pecados, Ele é fiel, Ele é justo, Ele é misericordioso, gracioso, bom, para nos perdoar e nos purificar de toda a nossa injustiça. Então hoje, não perca tempo, corra para Deus, do jeito que você estiver. Não é você que vai se consertar, se arrumar, se purificar, é Ele. E da maneira que você estiver, venha. Você não vai assustar Deus, não vai deixar Deus surpreso. Não, porque Deus já conhece tudo. Fator surpresa para quem não conhece. Deus é conhecedor de tudo. Que surpresa que tem para Deus para saber que tudo, Ele já sabe de tudo? O que você precisa fazer é abrir o jogo com Deus, ser honesto com Ele e falar: Deus, aqui sou eu. Eu já fiz isso recentemente. Bem recente, bati a mão, falei: tá aqui, Raquel, aqui, ó, tá essa atitude não boa dentro do meu coração, Deus. Trata ele, Senhor, limpa ele,
purifica o meu coração, Senhor. Seja honesta com Deus. Você não vai assustar Ele, não. Você vai agradar Ele. Você vai atrair Ele para você. Deus ama a verdade. E aonde há verdade, haverá a presença de Deus. Então hoje, vamos fazer isso. Vamos deixar Deus ser Deus na nossa vida. Amém? Nós tratamos sobre algo muito forte hoje, a questão do pecado. Sabe por que, que Deus quer isso? Não é ideia minha, não. Isso aqui é ideia de Deus hoje, essa palavra. Tudo é Ele. Porque pecado também separa você dEle. E Deus odeia tudo que separa as pessoas dEle, que separa o homem dEle. Se pecado separa o homem de Deus, Deus vai odiar, não o homem, mas o pecado. Se o homossexualismo separa o homem de um Deus santo, Deus não odeia o homossexual, Ele ama aquele homem, mas Ele odeia o pecado que ele está cometendo. E é bíblico. Por isso que é muito triste hoje ver leis se passando antibíblicas, anti-Deus. Homens trocando a verdade de Deus pela mentira. Deus não odeia o homem, Ele odeia o pecado. Por que Deus odeia o pecado? Porque o pecado separa aquele homem que Ele tanto ama. Essa pessoa, o pecado separa essa pessoa de um Deus santo. Então Deus abomina o pecado. E a gente não pode chegar diante de um Deus santo cheio de pecado. Por isso tem a palavra de Deus que nos diz, se confessarmos, admitirmos, dizermos, porque pecado tem nome. Falar isso aqui é meu erro, meu pecado. Ele é fiel, Ele é justo, para perdoar você. Amém? Receba essa palavra hoje. Nós vamos agora para um intervalo. E nós vamos voltar com você, orando. Amém? Daqui a pouco mais, nós voltamos com você.